Oi, galerinha do canal. Ó, vídeo meio aleatório? Não, não sei se é aleatório. Deu hora de buscar a Esther. Vou buscar ela agora. E aí ela reclama muito de andar em pé. Ela não fala andar a pé. Ela fala andar em pé. Aí eu fiz um negocinho pra levar pra ela. Vou mostrar aqui pra vocês qual vai ser a reação dela. Cadê o negócio? Cadê o negócio? Aqui. Fiz um suquinho de. Fiz um copinho de suquinho de laranja. Minha unha tá horrível. Quebraram todas. Fiz uma faxina na casa do meu sogro. Hoje é terça. Domingo. Eu e o Arthur fez uma faxina na casa dele lá. E a minha unha foi tudo pro beleléu, ó. Unha com esmalte, tudo. Perdi tudo minhas unhas fazendo faxina na casa dele, porque ele tá. Mas aí. Tava bem carregada, assim, sabe? De sujeira, a gente deu uma geral lá. Aí agora eu vou buscar ela, gravar pra vocês, se ela vai querer beber o suco no caminho, ou se ela vai deixar pra beber em casa, porque a Esther é imprevisível. Gravei, eu fiz pra ela o suquinho, pra ela ir bebendo e tal, porque ela reclama muito. Gente, a escola é 2 quadras daqui, não é longe. 2 quadras, tipo, andando reto, assim, ó. Não tem nem subida, nem descida, nada. Só reto, reto, reto. Não tem dificuldade nenhuma. E aí ela reclama de andar em pé. Né? Porque geralmente eu busco ela. Eu busco ela de carro. Só que quando eu não tô com o carro, às vezes eu não tô com o carro. Igual essa semana eu não tô com o carro. Aí ela vai amanhã querendo mandar em pé. Deixa eu falar. Vamos lá buscar ela. Levar o suquinho. Gente, olha o meu óculos. Tá escuro? Olha o meu óculos no sol. No sol ele escurece. Aí tem dia que eu tô com uma vergonha. Tem dia que eu tô de boa, igual hoje eu tô normal. Mas tem dia que eu tô com fico com uma vergonha tão grande desse óculos escurecendo. Porque tem dia que eu não quero sair com óculos escuros na rua. E tenho que sair. Eu tenho outro óculos. Só que o outro é muito levinho, porque ele é mais delicadinho e tal. E aí ele fica meio. Qualquer coisinha ele tá escorregando do rosto. E esse aqui é de acetato, ó. O outro é metal, fininho, mais delicadinho, sabe? Aí eu deixo pra usar o outro em ocasiões mais, tipo, especial, assim, né? Esse aqui eu uso no dia a dia. Esse óculos aqui, na verdade, foi um golpe. Um golpe da ótica lá, da mulher. Que eu não vou nem comentar aqui. Mas aí. Nossa, que coisa linda! Nossa! Então, deixa eu gravar pra vocês um negócio aqui. Gente, que coisa linda! Meu Deus! Giovana, eu passei aqui hoje cedo, não tava assim. Não tava. Eu ainda tirei foto dessa árvore. Coloquei lá no meu tesouro natural. Tá lá, a primeira foto que eu coloquei hoje, né? Desse pé. Ai, que cachorra chata atrás de nós. Aí, olha isso. Tá dando pra ver? Não tô enxergando a tela do celular por causa do sol. Giovana, olha, olha, parece um tapete, meu Deus. Imagina vocês fazerem um ensaio assim, com um negócio assim. Gente, olha! Meu Dá até dó de ver lá ainda. Deus! Bichinha. Gente, olha ali tem um monte! Ah, vamos passar com a Esther aqui pra ela ver? Ela fica doidinha. A Esther, tem dia que ela sai de boa da escola. Tem dia que ela sai virada. Vamos ver. Tem dia que ela sai de boa, pulando. Tem dia que ela sai, você vai conversar com ela, ela já fica emburrada, querendo chorar, não sei por quê. Aí vamos ver como que ela vai sair hoje. E tá chegando já, ó. Vou mostrar pra vocês. Vou passar com ela aqui nessa rua do tapete. Pra mostrar pra ela. Tapete. Esther. Olha o que a mamãe trouxe pra você. Olha o que a mamãe trouxe pra você. Ficar fresquinha. Bebe. Ai, cachorro. Bebe. Vamos. Tá gostoso? Tá gostoso? Pra você ficar fresca, não é? Porque tá andando em pé. A mamãe mostrou um negócio ali pra você, ali na rua. O Você quê? quer ver? Tá bem lindo, um tapete. Vem aqui, dá a mão. Esther, você tá vendo o tapete? Tapete branco?
Da árvore caiu. Olha isso, que monte. Você quer o quê? Levar pro papai? Tira a mão da lixeira, pelo amor de Deus. Tira a mão, mãe, não pode, não pode colocar. Olha aqui, a mão, a lixeira é suja, está. Olha aqui o um monte, ó. Nessa ponta aqui, ó. Olha aqui o tanto. Olha aqui. Olha aí pro chão. Você gostou? Você gostou? E tá caindo mais, ó. Ah, até a louquinha deitou. Gente, tirei um monte de foto da Esther ali na. A Esther tem medo da própria cachorra dela. O cachorro é dela, ela tem medo. Vamos, vamos. Vamos andando, Esther. Tirei um monte de foto da Esther sentada no meio da rua. Gente, tá muito bonito aquilo ali. Eu passei cedo ali, não tava daquele jeito. Ainda tirei foto da árvore. Parece que caiu. Ainda bem que eu tirei foto cedo da árvore, porque tudo que tava na árvore caiu no chão. Ai, tirei foto, fiz vídeo, tudo. Pra colocar no meu. Do nada, tô morrendo sozinha. Imagina que você no colo, misericórdia. Mas vamos chegar em casa agora, finalizar o vídeo lá em casa, gente. Chegamos em casa, graças a Deus. E agora, Giovana, você vai beber seu suco? Você vai beber? Porque tá atrapalhando aqui, tá? Oi. Pera aí, Esther. Vou beber o meu suquinho. Comecei a beber aqui, não deu tempo de beber tudo pra ir buscar a Esther. Chega, tá duro de gelo, ó. Nem mexe. Tava no congelador? Vem aqui dar tchau, Esther, no vídeo. A gente vai finalizar o vídeo agora. Nem agora, meu Deus, que gelo! Ó, finalizar o vídeo aqui. Deixa o like de vocês, deixa o joinha, se inscreve quem gostou e dá tchau. Ela queria gravar assim, ela. Oi, oi. Vou gravar a Esther agora, gente. Agora eu vou gravar a Esther, tá? Então, finalizar o vídeo por aqui. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa o joinha de vocês. Tchau, até o próximo vídeo.